assinatura dos novos contratos de licitação para as obras do projeto do Rio São Francisco, já passa de 5 mil o número de trabalhadores contratados com carteira assinada. Juliano, que estava desempregado há 5 anos, teve a oportunidade de mudar de vida ao ser contratado como sinaleiro na obra do canal do Sertão Alagoano. Posso dizer para o povo brasileiro e o povo do estado de Alagoas, o que mudou foi a minha felicidade, a convicção de trazer o pão hoje para a minha família. Com o ritmo acelerado das obras em algumas cidades, o trabalho não para. Em São José de Piranhas, na Paraíba, e Salgueiro e Cabrobró, em Pernambuco, as obras são executadas dia e noite, dando oportunidade de trabalho para centenas de pessoas. A geração de empregos é um compromisso do Ministério da Integração Nacional. A expectativa é que até junho, o projeto de transposição do Rio São Francisco empregue 6 mil pessoas.